Aqui quem fala é o João, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui com meu amigo Tássio da Olaíba. E aí, galera! E hoje a gente vai ver quem faz o melhor castelo Minecraft, né, Tássio? Sim. Vamos criar um mundo já aqui. Vou abaixar aqui, gente. Qual é a sua skin nesse mob? A minha skin é do Baldo. E a minha, sabe quem é, galera? Você sabe, galera? A minha skin, galera. Mas aí. Minha skin é no Popo Guy. É, galera. E quem ganha? Os dois personagens que a galera mais gosta. Quem? Qual é o que ganha? Essa é a Lúcia. Vamos ver. Pensa. O desafio é o quê? Desafio. O desafio é construir o melhor castelo com melhor proteção. E depois a gente vai acionar. A gente vai botar TNT e que sobreviver primeiro. O castelo ficar uma peça perde. E que o castelo que ficar inteiro. O meu vai ser de bedrock. O meu vai ser de. Ah, o meu vai ter umas proteções especiais. Vou criar um mundo já aqui. Que mundo vai ser? Mundo sem nada? Não, é, mundo sem nada. Eu acabei de reparar que alguns de vocês andam dormindo. Tem a minha perdição. Olha, eu tô tocando aqui, ó. Vocês estão vendo meu toque? Tocando a minha cara. Não vai fazer o mundo. Vocês aí só vão dormir quando eu mandar. Melhor. Agora todos estão acordados. Vamos dormir. Estou esperando entrar aqui. Dá, vou entrar no mundo. Tá, ele. Entrei aqui, gente. Vou pegar meus recursos. Né? Deixa eu tirar aqui, tá me atrapalhando. Botar aqui no meio, aqui em cima, aqui embaixo. Que feia. Ué, que bosta é essa? Deixa eu abaixar aqui um pouquinho. Olá, galera, eu tô aqui pro João. Ei, sai. Cadê o negócio? Mostra a minha skin. Pra galera. Ó. Kkkk. Não, mostra a skin. Ó que skin. Oi, galera. Ó que skin. Aqui é o papagaio. Que skin de... Eita, mano. Mas todo mundo gosta de um papagaio. Ninguém gosta de um idiota. De essa bunda. Papagaio, ixi. Né, gente? Pode pegar qualquer bloco. Que vocês gostam do Bauri, deixem muito like. Que vocês gostam do Papagaio, deixa um like também. E se você não gosta de nenhum, também deixa o like, né, tá? Vou fazer uma fogueira, vou fazer isso, vou pegar isso. Que fosse, sabe? O meu vai ser verde, porque é Bauri. O meu vai ser de concreto. A parede, depois eu vou botar... Não, o meu vai ser de bedrock. Mas eu vou botar bedrock no meu também. O muro vai ser de obsidiana, o muro. O meu vai ser, o meu telhado vai ser de obsidiana. Vou fazer minha fogueira, minha fogueira vai ficar aqui. Já vou fazer meu muro. O meu muro vai ter uma porta de ferro. Não, a fogueira não pode ficar aqui não. Já vou ter minha fogueira. Oi. Ah, Tássio, vai pra falar, tô com o meu castelo aqui. O que é isso? A quadra espinal! Eu tô tendo um pesadelo! Mas por que eu? Porque eu sou um importantão! Ah, é? Fala aí, Tássio. Fala aí pra galera. Fala, galera! Aí, se inscreve no canal dele também aí, ó. É Tássio Tito. Copiou, é, ó. Mano, minha. Zou, canal é, Zou? Quem grande da mulher. Tu não pode fazer isso no seu canal, não. Eu vou fazer e o meu canal é diversão. Todo mundo vindo pro canal do Flamengo. Mas, Zou, calma, que canal é esse?
vai fazer um canal top. Esse vai ser um canal top zero. Você prefere que vai ser top, mas não é top. Mas vai ser. E o teu, Tavi, não é? Tavi, olha o que Tavinha pegou. Tavi não grava virar um ano atrás. É, dá pra ir de água, vídeo faz tempo. Vai, vai, vai. Vai, gente, aqui eu tô baseando aqui a minha estrutura baseada espalhada. Mano, minha cara vai ser muito protegida. Gente, aqui eu vou terminar de fazer o muro aqui e já volto.